Gideões 2024, de 20 a 29 de abril. Camboriú, a capital das missões, recebe o 39º Congresso Internacional de Missões dos Gideões Missionários da Última Hora. Estamos em contagem regressiva para o maior congresso de missões do Brasil, onde milhares e milhares de apaixonados por missões se reúnem para louvar e agradecer a Deus. Há 44 anos, os Gideões realizam o ID do Senhor, mantendo mais de 1000 famílias no campo missionário no Brasil e em mais de 30 nações. O Congresso dos Gideões é um evento totalmente voltado para a obra missionária e as ações sociais desenvolvidas pelos nossos missionários que estão no campo de batalha. É hora de ouvir os relatos e experiências marcantes e também sermos edificados com mensagens poderosas, ministradas pelos mais relevantes pregadores da Palavra de Deus do Brasil e do mundo. A tempestade vai chegar com trovões, relâmpagos e saraiva, mas a noiva estará escondida no abrigo do Onipotente descansando. Enquanto o arrebatamento não vir, quem tem que fazer missão é a igreja. Quem tem que ir é a igreja. Quem tem que ir é a igreja. Não tem demônio no inferno, não tem homem na terra, não tem anjo no céu capaz de tirar você daqui antes de se cumprir na sua vida aquilo que Deus prometeu. Sabe por que a chama dos Gideões não se apagou? Porque a chama não é da terra, a chama é do céu. Eu vim esta noite dizer que a obra dos Gideões não vai terminar, porque ela é parte do movimento universal da igreja e nós vamos alcançar o mundo inteiro. Gideões 2024, de 20 a 29 de abril. Venha participar conosco deste grande conclave, onde as bênçãos, curas e milagres de Jesus Cristo estarão sobre sua vida. Na capital das missões, Camboriú, Santa Catarina, Brasil. Prepare sua caravana. Informações: www.gideões.com.br.